tema que me propuseram para falar esta noite gira em torno da crise do mundo moderno. Aquela visão, digamos, contínua da história foi posta em xeque. Passou-se a compreender que o ser humano conhece através das suas grandes civilizações verdadeiros ciclos culturais, ciclos que têm um nascimento, um desenvolvimento, entram num estágio, num patamar mais ou menos equilibrado, para imediatamente precipitar-se numa decadência que os leva a um longo final, até que sejam substituídos ou se criem novos ciclos que vão outra vez viver a mesma vida. Pode-se discutir esta matéria, e ela realmente tem sido tema de grandes discussões. Mas o que é inegável é que, se nós passamos os olhos para os grandes ciclos culturais conhecidos há 6 mil anos para cá, notamos que realmente assim se deu. Assim se deu com o mundo egípcio, assim se deu com o mundo hindu, assim se deu com o mundo chinês, com o mundo árabe, o mundo grego-romano, e parece que está se dando com o mundo que nós vivemos, o mundo que vamos chamar cristão. Seja como for, nós notamos que nesses ciclos culturais existe uma cosmovisão que estrutura o próprio ciclo. E essa cosmovisão está sempre fundamentada numa ideia religiosa. Nós vemos a formação do mundo egípcio estruturar-se na sua cosmovisão, na sua visão geral do mundo, em torno da ideia religiosa dos sacerdotes egípcios. Ora, se nós olhamos o nosso ciclo cultural, nós notamos que ele se forma em torno da concepção cristã. A cosmovisão cristã opunha-se quase que frontalmente, quase que contrariamente à concepção greco-romana. Ora, em torno da concepção cristã formava-se, ademais, elementos contrários a essa concepção. Nenhum ciclo cultural consegue formar-se homogeneamente a sempre remanescentes de outros ciclos culturais que passam dentro desse ciclo a serem disposições prévias corruptivas do mesmo ciclo. As ideias gregas que foram corruptivas nos gregos continuaram atuando dentro da estrutura cristã como disposições prévias corruptivas desta mesma estrutura. E elas vêm vindo através dos séculos até os nossos dias. E hoje nós encontramos no nosso ciclo cultural o mesmo debate em torno das mesmas ideias que animaram os sofistas gregos no primeiro período da sua decadência e que animaram os estoicos, os hedonistas e os epicúreos gregos já no final ou na plenitude da decadência greco-romana.